Olá, eu sou o Thiago, sócio fundador da Mamagê, uma empresa aqui de Brasília que processa planta, tomates orgânicos e os processa. Minha formação, eu sou engenheiro agrônomo, formado lá na Rural do Rio de Janeiro, e sou também pós-graduado, tenho mestrado em produção vegetal. Logo que eu me formei, eu fui lá para o Acre trabalhar na Amazônia. Aí eu trabalhei muito tempo com agricultura familiar, com os povos da floresta, com seringueiros, trabalhei muito tempo com eles e tentando combater aquele sistema de agricultura de derruba e queima, tentando inserir um sistema de agricultura mais sustentável. Acho que eu consegui boa parte do meu trabalho. Eu conheci a Lívia, minha esposa, que também é sócia fundadora da Mamagê, e ela também tem uma formação muito parecida com a minha. Ela é engenheira florestal e fez também um mestrado em produção vegetal, e também o mestrado dela também tem uma pegada muito antropológica, assim, ela trabalhou com etnobotânica e uma pegada muito parecida com o meu. Nós nos conhecemos, nos apaixonamos e viemos aqui para Brasília, e a gente sempre teve na cabeça aquela coisa: vamos continuar na academia, vamos fazer um doutorado, vamos viajar para estudar, vamos fazer o quê? Mas aí ela tinha aqui em Brasília um sítio do pai dela que estava parado lá, aquele sítio, e aí ela falando: pô, vamos produzir, cara, vamos fazer alguma coisa, vamos se aventurar nessa ideia de produzir, vamos cultivar, vamos fazer alguma coisa. E a Lívia sempre teve essa história da família dela, são agricultores já, os avós dela eram agricultores no sul de Minas, cafeicultores, o pai dela, o irmão dela. E nós resolvemos largar a academia de lado, esquecer a academia e nos aventurarmos nessa história de ser produtores. A academia, a gente sai da academia pensando que sabe muito, mas quando a gente chega na prática, a gente vê que a gente não sabe nada, cara. E aí a gente tem que ter muita humildade para procurar as pessoas que já estão nesse mercado há muito tempo, cara. Então, a primeira coisa que eu tive que fazer, assim, quando eu cheguei lá, eu lembro que eu tinha uns funcionários lá parados lá, eu fui conversar com eles: não, porque eu aprendi isso no livro, e era tudo inviável, né? Eu tive que fazer vários estágios, correr atrás de outros produtores. Aqui em Brasília tem muitos produtores de orgânicos grandes, reconhecidos. Eu fui atrás desses caras e fui atrás de aprender tudo de novo. Foi uma outra graduação que eu tive que fazer, de estágio, com muita humildade, aprender tudo de novo. Troca de tecnologias e absorção de tecnologias mesmo, para poder eu começar a minha produção. E produzir orgânico é uma coisa muito singular, é muito diferente do convencional, cara. Tivemos que mudar toda a propriedade estava parada já há 5 anos, então foi mais fácil de certificar por causa disso. Mas os nossos vizinhos são todos convencionais, então a primeira coisa que eu tive que fazer foi cercar a fazenda inteira com cerca viva, e uma cerca viva variada, para poder dar biodiversidade para a fazenda, para a terra. Quanto mais biodiversidade, mais difícil para as pragas se estabilizarem na propriedade. E aumenta a biodiversidade, aumenta os inimigos naturais das pragas. No cultivo orgânico, a irrigação, por exemplo, é muito diferente do cultivo convencional. A irrigação é fundamental para o cultivo orgânico. Por exemplo, é o excesso de água e a falta de água que são as janelas para a entrada de doenças no cultivo e para a entrada de pragas. O excesso de água permite uma série de doenças entrar no cultivo, e a falta de água permite uma série de outras doenças entrar no cultivo. Então o manejo da irrigação é fundamental. Então a turma que lida com a lavoura do dia a dia tem que ser muito bem treinada, a exaustão, porque é difícil pegar esse tato. Todo dia tem que estar cavando, olhando a raiz, checando a textura da terra, do solo na mão. Outra coisa fundamental que a gente aprendeu nesses anos é checar a solução do solo, fazer análise diária da solução do solo para perceber o balanço nutricional, a proporção entre o nitrato e o potássio na planta, para aí a gente poder fazer o acompanhamento do nutricional e aí ou parar de fazer adubação, ou aumentar a adubação potássica, ou aumentar a adubação nitrogenada, e aí permitir com que a planta siga saudável. Porque no cultivo orgânico o essencial é isso: a planta tem que se manter saudável, porque se entrar uma doença ou entrar uma praga, você não tem muito o que fazer, cara. Você tem um ou outro defensivo orgânico, mas eles são mais para te ajudar, eles não fazem milagre.
depois que a doença se estabiliza ou a praga se estabiliza. Bom, depois que a gente estava resolvido essa questão de cultivar o orgânico, de plantar o orgânico, nós resolvemos construir uma agroindústria para poder disseminar esse orgânico para mais pessoas, disseminar o nosso produto para mais pessoas, disseminar essa saúde que a gente queria vender para mais pessoas e para mais longe, com um raio maior. E nós resolvemos abrir uma agroindústria. E aí vieram novas dificuldades. Dificuldades de formar a planta da agroindústria, dificuldade de chegar ao produto final com um preço bom, dificuldade de treinar as pessoas, dificuldade de administrar os conflitos dessas pessoas que trabalham lá, dificuldade milhões de dificuldades, cara. E aí depois, beleza, a gente está com o produto pronto, vamos vender esse produto. Aí a gente tem que chegar, criar uma marca. Tá, para que público eu vou criar essa marca? A minha marca tem que conversar com o público que eu quero. E aí, como criar uma marca que converse com esse público? E aí eu vou ter que, para quem eu vou vender? Aonde eu vou vender? Eu vou ter que entrar nas grandes redes de supermercados. As grandes redes são muito difíceis de entrar. E aí é uma luta diária, milhões de desafios que aparecem, milhões de novidades que aparecem, coisas que na academia você nunca ouviu falar, você nunca imaginou que pudessem existir. Uma vez que seu produto entra no supermercado, ele vai ficar lado a lado na gôndola com molhos de tomate convencionais, com molhos de tomate mais baratos, mil vezes mais baratos, porque você é uma indústria pequena, você não consegue ter um preço tão competitivo quanto um molho do elefante que tem... que plantam uma extensão de terra enorme, que conseguem um tomate muito barato. Então a gente fica numa luta. Então o desafio de ser empresário é muito bonito por causa disso, porque são vários desafios, várias coisas que aparecem que você não imagina, e todo dia aparece uma coisa nova e você tem que lidar com aquilo, sair de dentro da caixa, sabe? Isso é uma coisa muito bonita de ser empresário. Então hoje eu posso dizer que eu deixei de ser agrônomo, deixei de ser um mestre em produção vegetal e me tornei um empresário. E um empresário júnior, porque eu estou começando nessa caminhada aí e são muitas dificuldades, cara. E uma coisa eu falo, apesar de todas essas dificuldades, eu acho que vale muito a pena mesmo, porque meu ideal da minha esposa sempre foi vender saúde, produzir saúde e vender saúde para as pessoas. E essa é uma aposta que a gente faz, uma aposta que a gente faz no futuro. A gente acha que isso vai prosperar, nossa indústria vai prosperar, e essa ideia de comprar saúde e vender saúde é o futuro. E a gente acredita muito nisso.